A Receita Federal, em Governador Valadares, realizou uma reunião hoje à tarde com alguns órgãos de segurança pública para debater estratégias de combate aos crimes, entre eles contrabando e descaminho. O encontro teve a participação do Superintendente da Receita Federal de Minas Gerais. O encontro reuniu as principais forças de segurança pública que atuam na região. A Receita Federal concede em governador Valadares quer estreitar os laços com os órgãos parceiros. Na pauta. Um dos assuntos debatidos foi a ideia de traçar medidas para reforçar o combate a vários crimes. Nós aqui, né, representando a Receita Federal Minas Gerais, juntamente com a delegada da Receita Federal, aqui em Governador Valadares, a Auditora Fiscal Geovânia, nós estamos reunindo os órgãos parceiros, principalmente aqueles de segurança pública, para estreitarmos os laços, para pensarmos em estratégias, principalmente utilizando a inteligência para combater, né, principalmente o contrabando, o descaminho, a sua negação fiscal em benefício da sociedade. Reforçamos que esse trabalho que essa reunião de hoje é pensando na população, principalmente de Governador Valadares e região. Dentre as ações de planejamento da Receita Federal, está a doação de mercadorias apreendidas no início do mês de julho, a instituição destinou vários materiais para quase 30 associações públicas da região, que atenderam os critérios da receita. Dessas doações, agora, tem alguns itens que foram é, apreendidos aqui na nossa jurisdição, mas como essa doação é temática, é feita. Em todo o estado de Minas Gerais, então, veio mercadoria também de outros depósitos, né, das outras delegacias e até de fora da nossa região, que veio lá do Rio de Janeiro, né, roupa de frio, que o tema dessa vez foi o frio. Então veio esse vestuário de fora né, do estado para é, atender essas entidades, que aqui em Valadares, no caso, foram 29 entidades. A região leste é cortada por várias rodovias federais e as forças de segurança atuam para coibir crimes. Este Inspetor da PRF destaca a importância da parceria com os projetos da Receita Federal. A parceria com a Receita Federal ela é muito importante para os órgãos de segurança pública, é, em específico o no nosso caso, que é a Polícia Rodoviária Federal, porque passam na rodovia é, vários ilícitos, né? É, contrabando, descaminho. Então, todos esses materiais, quando são apreendidos, eles são encaminhados para cá e a Receita Federal dá a destinação. E muitas das vezes, essa destinação desses materiais são é, depois doados para entidades carentes, prefeitura, e isso é muito importante para a sociedade. O superintendente da Receita Federal afirmou que o projeto poderá ser levado para outras jurisdições do Estado. Nós estamos, na verdade, fazendo esse projeto dos próprios delegados da Receita Federal nas jurisdições. Né? A Receita Federal tem seis delegacias espalhadas em todo o estado e são iniciativas já de aproximação, que já está em andamento justamente para estreitar esses laços.